Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Muito prazer, eu sou a Vera, esse é o canal Diarista Investidora e você é muito bem-vindo, muito bem-vinda ao meu canal. Gente, no vídeo de hoje eu vou dividir com vocês, pessoal, quanto que eu recebi, né, de proventos dos fundos imobiliários e do Fiagro, né, que eu tenho na carteira. Sim, pessoal, eu tenho Fiagro. Lembrando que eu tenho duas carteiras, até eu tenho uma que eu deixo lá na plataforma do Inter, onde por lá eu compro ações, né? Comecei agora a minha carteira previdenciária de ações e também deixo a minha reserva de emergência. Mas Vera, por que que duas carteiras? Porque tudo que eu recebo de proventos dos fundos imobiliários e do Fiagro, né? Eu pretendo colocar mais Fiagro na minha carteira. Eu deixo aonde, gente? Eu deixo, né, separado, porque todos os proventos eu reinvisto em fundos em um fundo imobiliário, que é o meu, né, o queridinho Kizu aí, um FOF, né? Um fundo que em seu portfólio tem outros fundos. E, gente, fundos imobiliários é, tá, uma maneira assim, olha, democrática, qualquer pessoa pode estar tá investindo, né? É um veículo que conduz você ao mercado imobiliário, a ter uma renda a partir de aluguéis ou do setor imobiliário, sem você necessariamente necessitar do quê, né, pessoal? Necessitar ter um imóvel. Imagina se você fosse ter que desembolsar aí, vamos supor assim, né, para obter um imóvel mais barato em bairros, né? É, vamos dizer que você tivesse que ter aí de 300 mil a 500 mil reais, né, para comprar. Ou talvez você tivesse aí 80 mil reais guardado, que você juntou para dar de entrada, e aí 420, 320, 220, você financiar. E quando você passa a financiar esse valor, a gente sabe que, por mais que os juros estejam mais camaradas no Brasil, você não vai pagar menos que duas vezes o valor daquilo. Então, se você ia financiar 220 mil, você vai ver que ao final você vai pagar 440 mil. Quem ia financiar 320 mil, no final vai pagar 640 mil. Quem ia financiar aí 420 mil vai ver que no final vai pagar aí mais de 800 mil reais. Então, fundos imobiliários é uma maneira que o investidor que tem pouco recurso pode sim, né, tá ali comprando sua cotinha, até mesmo a partir de 9, 10 reais, e já ter ali dividendos, né, proventos que são aí dos rendimentos, né, que o fundo tem. E o fundo imobiliário, ele tá alocado no quê? No setor imobiliário. Se ele compra dívida, é dívida de financiamento do setor imobiliário. Se ele tem imóveis, são imóveis, setor imobiliário, né, gente? Se tem shopping, se está aí exposto ao mercado, né, de agências bancárias, de faculdades, né, edifícios aí de ensino. Então são fundos de tijolo. Tem também fundos, né, de desenvolvimento, onde o fundo ele atua como, né, comprando terreno, construindo ali o imóvel, desenvolvendo. O nome já diz, desenvolvendo imóvel. Então, quando você investe nesse tipo de fundo, você está exposto a quê? A um fundo que aloca seus recursos no desenvolvimento de imóveis. Então também é setor imobiliário, né, gente? E agora tem os Fiagros, né? Os Fiagros, eles tanto podem ter o seu patrimônio alocado em imóveis rurais, né? Imóveis ali locado, né, para o setor do agronegócio, como ele também pode atuar como, né, com a emissão, comprando CRAs, né, CRA, certificados de recebíveis do agronegócio. Como que ele faz isso? Ele compra esses CRAs, a empresa que emitiu esse CRA ter ali um capital, né, para expandir seus negócios, para dar continuidade, para contratar funcionário, para ter aquela colheita bem desenvolvida, né? E com isso, né, o fundo vai receber também aí essa dívida, né, das empresas que emitirem esse CRA, porque ele agora é detentor dessa dívida. Então, sim, fundo imobiliário, para mim, gente, foi uma maneira que eu achei, né, de estar investindo. E eu nunca imaginei isso, porque eu sou diarista, a gente trabalha. Quando vocês veem que aqui tem pouco vídeo na semana, é porque de fato eu estou bem cansada. Eu sei que a minha renda principal é o meu trabalho, eu não vou abrir mão dela. Até um dia, se eu tiver uma outra renda, né, que possa vir a suprir
a suprir, né? A superar, na verdade, essa minha renda. Eu não sou louca de abrir mão dessa renda. Então, às vezes, quando vocês veem que eu não tenho aqui vídeos constantemente, é porque eu trabalhei um pouco a mais, é porque eu estou um pouco cansada. E quando eu digo um pouco, é daquela forma que a mente nem raciocina, tá? Mas eu quero agradecer demais, gente, demais, demais, né? O fato de vocês estarem aqui acompanhando o meu canal, o fato de vocês me assistirem. Eu recebo, gente, muito apoio de vocês aqui no Instagram. E eu falo como Deus é maravilhoso, né? Porque só Deus pode fazer isso na nossa vida. Quer ser feliz, quer ser próspero, atribui a Deus tudo aquilo que te faz prosperar, que te faz, né, que te faz se sentir realizado, realizada plena, porque sem ele a gente não faz nada, a gente não é nada, a gente não pode nada, né? E, gente, agora eu vou mostrar pra vocês, né, quanto que eu recebi dos meus proventos. Também vou mostrar pra vocês quanto que eu recebi já de janeiro até agora, né, 6 meses de proventos. Vou estar mostrando pra vocês quanto que eu recebi, tá bom? Bem, pessoal, já estou aqui dentro da minha corretora, tá, Rico? E eu estou na conta de investimento, né? E eu estou aí nos últimos 30 dias, filtrando aqui, né, o histórico dos últimos 30 dias, porque tem um fundo que eu recebo aí no 5º dia útil. Então, eu recebi aqui, olha só, no dia 7 do 6 do Galg 11, R$6,97 de proventos. O Galg 11 é um fundo imobiliário de logística e ele me pagou esse valor. Porém, o mês que vem eu vou receber mais, caso, né, ele mantenha aí o que ele tem pago no passado, porque agora estou com 110 cotas, já que eu comprei 25 cotas dele esse mês. Bom, gente, agora eu vou subindo aqui, tá? E agora tem todos os fundos que eu recebi no dia 15 desse mês. Do BLMG 11, eu recebi R$12,96. Lembrando que eu estou com 18 cotas, né? Do BLMG, é um fundo aí de logística, tá? Do KISU 11, né? O fundo imobiliário aí de fundos que eu tenho reinvestido os meus proventos. Com 103 cotas, eu recebi aí R$7,21 de proventos. Do MXRF 11, né? Esse fundo aí de papel, que tem feito aí, né, a alegria dos cotistas. Pessoal, ele tem pago aí, né, 12 centavos a 4 meses por cada cota. E a 4 meses eu vou recebendo esse valor aqui, gente, R$ 36, tá? Pelas 300 cotas. Bom, agora vem o rendimento aqui do RECT 11, que é um fundo imobiliário de lajes corporativa. Eu estou com 9 cotas e eu recebi R$ 3,60. Também agora vem aqui, né, o VRTA 11, eu estou com 10 cotas, VRTA 11 também é um fundo de papel, e ele tem pago aí 95 centavos por cota, e eu recebi aí R$9,50. Bom, agora no dia 19 do 6, eu recebi do IRDM 11, com 47 cotas, eu recebi de proventos R$40,77. E no dia 20 do 6, tá? Eu recebi aí do Vigia 11, o Fiagro que eu tenho em carteira. Eu estou com 85 cotas e eu recebi aí R$11,47. Bom, esses foram os proventos desse mês, né? Agora eu vou somar tudo e mostrar para vocês quanto que deu. Esse mês foram esses proventos. Até fiquei feliz, né? Empolgada, gente, achando que eu ia bater minha meta, né, de 10% de um salário mínimo. Lembrando que 10% do salário mínimo aí é R$132, mas não foi não, gente. Mas eu acredito que no próximo mês eu já consiga atingir essa meta, né? Bem, gente, eu somei tudo, né, que eu recebi durante esse mês de junho de 2023. E o total que eu recebi foi R$ 128,48. E também vou mostrar para vocês quanto que eu já recebi, tá? O total desde janeiro de 2023 até agora, junho de 2023. 6 meses de proventos. Vou somar tudo e trazer para vocês. E aqui está, pessoal, a soma de tudo que eu recebi desde janeiro de 2023 até agora, junho de 2023. 6 meses de proventos esse ano. Durante esse ano, tá? Então, em janeiro eu recebi R$ 71,20, em fevereiro eu recebi R$ 82,35,
Em março, eu recebi R$ 89,86. Em abril, eu recebi R$ 93,13. Em maio, eu recebi R$ 124,91. E agora, em junho, eu recebi R$ 128,48. E toda essa somatória me deu um total aí de R$ 589,93. Esse, né, foi o montante que eu recebi de proventos durante esses 6 meses aqui do ano 2023. Bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que de alguma forma, né, tenha ajudado. É, ajudado como? Falando que você tem que comprar os meus fundos, os mesmos fundos que eu tenho? Não. Mas a ajudar pessoas a manter o foco, disciplina e renúncia, né, gente? Não dá pra gente ter um sonho maior a longo prazo se a gente não renunciar a pequenas fantasias do presente e as minhas condições financeiras e o que eu quero lá na frente diz todos os dias pra mim: renuncia isso, renuncia isso, renuncia isso. Isso não é tão importante quanto o seu objetivo lá na frente, né? Eu acho que sim, a gente tem que ter um objetivo e depois de ter esse objetivo, ter um foco nele para chegar lá na frente. Porque eu poderia ter gasto esse dinheiro, né, de comprar essas cotas com qualquer outra coisa, mas eu decidi investir para que lá no futuro eu venha ter uma renda passiva aí que venha me gerar lucros, lucros esse que venha pagar, né, meu custo de vida. Porque sim, gente, eu estou quase, né, pagando aí, tá, duas contas dos meus proventos. Eu acredito que eu vou bater o mês que vem essa meta, e quando eu bater, eu vou dividir aqui com vocês. Tchau!